E aí, pessoal do canal, beleza? Adriano para vocês, trazendo mais um game da Twitch Prime do mês de abril, certo, pessoal? Dessa vez, Lightning. Se você curtir esse game, tiver a fim de baixar um game aí, um game diferente, pra curtir a quarentena, pode baixar, tá de graça na Twitch Prime. Se você é assinante Prime. Se você não é um assinante Prime, meu, corre ali na descrição desse vídeo. Tem lá 30 dias grátis. Você baixa e aproveita esse game de fora a fora. Vamos começar por aqui. Light Matter. Já lembrando, se não é inscrito no canal, já se inscreva para eu continuar trazendo mais desse conteúdo. Primeira coisa que a gente vai ver aqui é linguagem. Vamos ver se tem em português. Tem Danish, que eu não faço a menor ideia do que seria Danish. Deve ser algum tipo de xingamento. E aqui os. Olha lá. Tem do legendado em português. Já ajuda pra caramba. A interface, vamos ver. Tem em português também? Tem em português. Maravilhoso. Maravilhindo. Adoro isso. Bora jogar. Vamos ver como é que é esse game. Eu não vi ele ainda. Então eu instalei ele no PC para fazer a análise. A análise não, na verdade, não é mais a apresentação para vocês do game. Tá, em primeira pessoa. Aceito o controle normalmente, né? O gamepad. Aparentemente é um laboratório aqui, eu tô tentando fugir do laboratório. Ele não tem um tutorial ou dica de informação de qual botão você utiliza, qual botão de ação. No caso aqui foi o RT que eu utilizei. O A pula, os outros ainda não descobri. Ainda não saquei qual que é o game, qual que é o lance aqui. Tá, aqui nas beiradinhas eu consigo subir. Amigo, como é que a gente sobe aqui? Na verdade, utilizei o botão de salto. Tá, e aí? Vou ficar vagando aqui, não tem um indicativo se tem um lado certo. Evacuou tudo e aí, o que aconteceu? Your inability to follow evacuation orders is truly astounding, but I
need you to pay attention. First off, walk through that door. Passe por aquela porta. Qual delas? Ah, esta. Excellent. You have already exceeded my expectations. Ok. Wait, it's opa. Dark in there. You might trip. Let me light your path. The door requires two people to reopen. Proceed to my security manager's office. Tá, e aí, qual que é a pegada? Não, eu tenho que descer por aqui. Caramba, não tô compreendendo aqui qual que é a situação. Entra aqui, entra aqui. Aqui sobe. Pra que toda essa volta? Caramba. Now I presume you know how buttons work. Tem mais um botão aqui. Ok. Impressionante o quê? Quero apertar um botão, velho. Para. Você é doido? Tá. Apertamos um botão e. Aqui ainda tem um vidro. O elevador está aqui, legal. Excellent. The elevator will take you directly to our outpost. When you get there, journalists will immediately try to put words in your mouth. But stand strong and tell them that Virgil, the CEO of Light Matter Technologies, saved your life and that the side effects are under control. Goodbye. Tem algo sendo contido ali. Tá claro, tudo que eu precisava, o elevador caindo. Maravilhoso. Era o que eu queria, o elevador que eu tava tinha que cair. Aí eu vou cair numa escuridão total, onde provavelmente vou ter que ficar acendendo um monte de luzes e afins. Tem esse visual todo desenhado aqui. É até bem bonito, na minha opinião. Uai. Tá, não posso pisar no escuro. Nossa, eu encostei no escuro, na escuridão, eu morro. Compreendi. Ai, caramba. Apertei o botão, não foi. E pulou. Ah, ótimo. Tchau, game. Valeu, pessoal. Quem curtiu aí o game, dá um joinha, vai lá na Prime e baixa. Quem não curtiu aí, se inscreve no canal. Ou se curtiu também, se inscreve. Certo? Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui e até a próxima.